Olá, meus amores! Hoje eu estou trazendo mais uma peça para enfeitar a casa de vocês no Natal, que é essa capa de almofada de Papai Noel. Olha só como ficou bonita e vai dar um charme todo especial na sala de vocês. Eu vou estar trazendo outros modelos de capa de almofada também. Eu vou estar trazendo também outras peças de Natal, como eu já falei para vocês, para enfeitar a casa inteira. Então, se você quer que eu traga alguma coisa, deixa lá na sugestão, tá? Que a gente vai começar a trazer já essas coisas de Natal, que é para vocês terem bastante tempo para fazer. E essa capa é mais uma sugestão de uma das minhas amigas daqui do canal. Ela é bem prática. Esse Papai Noel aí, ele sai para que você possa lavar essa capa. Então ele é bem legal. Assista um vídeo até o final para vocês entenderem como foi feito. Então, meus amores, se vocês querem aprender, continue assistindo o vídeo, mas antes vai lá dar um gostei para mim, depois volta aqui para assistir o vídeo. E se você está chegando agora no canal, não conhece os vídeos, se inscreve no canal para você ter acesso a todos os vídeos e vai lá conhecer, porque tem muita coisa legal lá. Me sigam também no Instagram e mandem foto do trabalho de vocês para eu postar lá. E agora vem comigo aprender. Eu vou começar cortando um pedaço de tecido com 42 por 42, que é o tamanho da minha almofada, tá? Eu só acrescentei 2 centímetros a mais em cada extremidade. Vou precisar também de um pedaço de tecido com 42 por 32. Vou pegar o zíper, essa parte do cursor eu vou colocar para baixo, alinhar aqui com essa extremidade e vou costurar bem aqui. Vou precisar também de um pedaço de tecido com 42 por 10. Eu vou pegar essa parte do zíper aqui e vou virar ele aqui para o direito. E vou alinhar essa parte aqui na extremidade e costurar. Depois eu vou virar e vou rebater a costura aqui e aqui. Vou precisar também de 2 pedaços de tecido com 15 por 15. Em seguida eu vou dobrar no meio aqui na diagonal e vou cortar. Eu vou fazer o mesmo com a outra peça, tá? E vai ficar assim. Vou fazer aqui, dobrar uma bainha e vou colocar aqui nos cantos, alinhando aqui e vou costurar bem aqui. Vou fazer o mesmo com os outros cantos, tá? Depois é só costurar um enfeite em cima dessa costura. Aqui eu coloquei um grepi. Agora eu vou pegar essa parte aqui que eu já aprontei dessa peça aqui e vou alinhar. Vou abrir um pouquinho aqui o zíper, que é para facilitar na hora de virar. Vou prender aqui com alfinetes e vou costurar ao redor dela completamente. Para fazer a cabeça, eu vou cortar o molde 2 vezes no tecido e na manta e vou costurar completamente. O bigode também eu vou cortar 2 vezes no tecido, colocar em cima da manta e costurar completamente. Essa parte aqui também tem 20 por 7, cortei 2 vezes no tecido, uma vez na manta e vou costurar totalmente, que é a barra do gorro, tá, gente? Aqui a barba eu vou desenhar o molde, cortar 2 vezes no tecido e na manta também e vou costurar aqui completamente. Depois eu vou recortar, tá, gente? Que é pra ficar bem certinho e dar os piques pra poder virar. E pra virar, como sempre, a gente vai fazer aqui um corte e vai virar essa peça. Essa barba, gente, não sei se deu pra vocês perceberem, mas eu não recortei ela, esses arredondados todinho, tá? Eu primeiro costurei e depois que eu recortei, porque fica muito mais fácil na hora de costurar. Então, se vocês forem fazer assim, qualquer molde assim meio difícil, o ideal é vocês recortarem depois. E você vai fazer o mesmo nas outras peças para virar, tá? Vai fazer um corte em cada uma delas e virar essa peça. Para fazer o nariz, eu vou precisar de um círculo com 6 centímetros de diâmetro e vou fazer um franzido ao redor da peça toda. Em seguida, eu vou colocar enchimento e fechar essa peça. Para fazer o gorro, eu vou cortar o molde no tecido, dobrar no meio e costurar.
Em seguida, eu vou virar essa peça. E com a ajuda aqui de uma tesoura, eu vou virar esse bico aqui. E vai ficar assim. Aqui eu já tenho todas as peças prontas. Agora, então, a gente vai começar a montar a carinha do Papai Noel. E eu vou começar colando primeiro a barba aqui no rosto do Papai Noel, tá? Vou passar cola aqui ao redor. E vou colar a barba. Agora eu vou colar aqui o bigode e o nariz. Os olhos eu fiz com feltro, tá? E a sobrancelha também. Agora a gente vai encaixar a cabeça do Papai Noel aqui dentro do gorro, já colando, tá? E vou colar esse gorro aqui ao redor dela. E aqui a gente cola a barra do gorro. E o Papai Noel tá ficando pronto. Cola essa parte de cima aqui também. Eu vou dobrar aqui esse gorro, passar uma colinha aqui para colar. E vou colar um pompom aqui na ponta. Esse pompom eu fiz com lã, tá? Já ensinei vocês a fazerem. Agora eu vou colocar aqui o velcro, tá? E vou colar essa parte aqui. Aqui atrás do Papai Noel. Vou colar aqui mais um, tá? E aí eu venho, coloco a outra parte aqui, grudo aqui a outra parte, passo cola aqui ao redor dele. E aí eu coloco aqui em cima da capa de almofada. Pronto, é simples, é só tirar. Aqui, gente, eu coloquei mais um, então eu coloquei três porque eu achei que ficava melhor, ficou melhor, tá? Então vocês acrescentem mais um pedaço de velcro. E tá pronto a almofada, olha só como ela ficou linda. Gente, vai ficar muito bonito na sala de vocês, vai dar um charme todo especial, tenho certeza que vocês vão gostar. As amigas de vocês também vão amar e eu tenho certeza que vocês vão vender muito dessas capas de almofada. E vocês podem estar fazendo outros tamanhos também com esse mesmo modelo, que vai dar certo, tá bom? Então aguardem os outros vídeos porque vem muita coisa de Natal por aí. Um grande beijo a todos e até o próximo vídeo.